E aí galerinha, quem fala aqui é o Kotaro, o rei do Kiri, vamos dar um vídeo pra vocês, tudo belezinha? Eu vou trazer esse jogo aí, que é um jogo feito de um estúdio brasileiro, e é um RPG tático, com montagem de decks, né, com jogos de cartas também, e eu achei interessante por ser um estúdio brasileiro, então resolvi trazer pra gente estar conhecendo. Tô jogando pela primeira vez, com Full HD, tudo no alto. Tá, então aqui na tela de seleção de personagens. E desde o início tem bastante, hein? De novo me interessa, hein? Manda, temos monges, temos lutador, uma maga. Ah, eu vou com essa shinobi aqui. Bom, o que dá pra gente ver de início aqui? O jogo é bem bonito, tá? Bem assim, estilo clássico. Estou jogando o jogo pela primeira vez, então eu vou estar descobrindo algumas coisas aí com vocês, tá? Ok, ações de combate. Como que é um jogo tático, ele tem essa pegada dos clássicos, né? O movimento de PA, né? Teria pontos de movimento. Eu só tenho 3 pontos de movimento. Temos ali a biblioteca. Com os golpes, né? Tá, ele tá tudo bloqueado. E temos as cartas ali, né? Mas por enquanto, eu não tenho. Tem que seguir aí o meio. O tutorial ainda. Tá. O movimento só começa seu turno quando a gente tá em combate, tá? Mas aqui vai ser livre. Ok, o que mais que a gente tem ali? A cemitério, tá bloqueado. Temos ali a história atual, seria inventado, né? E só por enquanto, deixa eu ver.
Tá, nosso PV é 10. Biblioteca. É bem simples, tá? Não tem muito segredo nesse jogo aqui, tá? Ele é bem daqueles velhas guardas com gráficos atuais aí. Será que a gente consegue usar uma carta? Não, por enquanto não. Tá, agora a gente pode usar as cartas, né, de magia. Piriquim, corte cruzado, ganchos. Da hora, bem da hora. Recuperamos um pouco de sangue. Cemitério, só vocês. Aquela carta ali, será que dá pra gente recuperar ela? Não, né? Tá, então vai ter danos negativos também dos inimigos. Ok. Tá, vamos fixação. Tá, vamos usar uma carta aqui, gancho. Corte cruzado, shuriken. Vamos ver se a shuriken vai? Não. É direcional. Direcional. Shuriken também é direcional. Tá, vamos usar
Esse aqui eu não posso usar? Tá certo. Também não posso usar. Pode matar como? Dragão aí parece ser... Parece ser forte, hein? Dragão falso. Ah. Bora! Quer ver? Ah, não tem alcance. O jogo parece que é mais em dungeons, né? Bem mais simples, mas tem sua peculiaridade. Beleza? Será que ainda dá pra gente voltar lá atrás? Beleza, tem um pouquinho de sangue. Tá, beleza. O esgoto derradeiro seria basicamente um monstro suicida, né? E se suicida antes de morrer. Vou usar isso ao meu favor. Eu vou usar uma habilidade aqui.
Vamos lá. Uma caixinha aqui. Não sei, né? Porque é bem gostosinho, tá, galerinha? Bem gostosinho, bem de boa. Menos pro início, né? Tem duas barras de sangue. Esse pode explodir e pode detonar o outro, né? Vou usar nesse aqui. Tá, não atingiu. Certo. Não consigo acertar? Não consigo acertar. Fica invocando.
Eu tenho que matar você, porque senão... Ai, que depravado. Tá, deixa eu ver se eu... Beleza? Agora é o boss, né? Nossa, o sangue! Agora ferrou. Tá com 3 de PA? É, meu amigo, você não gosta de mim não, hein? Tá certo. Isso. Interessante. Tá. Nossa, tem muita coisa. É, tá. Espaços de runas. Podemos salvar. Deixa eu dar um salve aqui. As nossas cartas, né? Eu digo que a gente deve comprar cartas, né? Tá, espaço de runas. Dá pra ir lá em cima? Não, né? Tá, temos status do personagem, temos artefatos. Não tem nenhum artefato. Esse trem de 1 de dano é foda, né? Tá, temos as runas ali. Novidades, escritos, atributos. É, não tem nada então. Tá, baralho atual. Acho que não usei tanto, mas sempre é bom ter. Ok. Pra mexer com isso aqui? Não. Será que dá pra trocar de personagem também? Ah, isso aqui você já falou.
Guias de Aventura. Assim, eu acho que dá pra trocar de personagem. Tem três ali. Quer ver isso aqui? Não? Não? Oficina de livros. Tá, eu não vou comprar nada porque tem que ver o que mais tem. Tem bastante coisa aqui. Tá explorada. Na coleção guia, ah tá, biblioteca, mate, lutadores, banqueiro, colecionador. Enciclopédia dos monstros, né? Ah não, é das cartas. Nada. O que mais tem? Jogos assim, galera, tem muito diálogozinhos, tá? E é bem tradicional para jogos assim de RPG. Até mesmo para a gente escrever um pouco mais da história. Até mesmo para a gente descobrir um pouco da história, a gente tem esses textos, tá? Então tem que dar sempre uma conferida, conversar com alguns NPCs e ver, às vezes, o que eles têm a oferecer, né? Lembrando aí que eu sempre deixo na descrição todas as informações do estúdio, da desenvolvedora e a loja para quem quiser comprar esse jogo, tá? E nesse meio tempo aproveite e dê um like, que isso ajuda muito, muito mesmo. Aqui temos um mapa. Bandeiras ali parece ser de clãs, né?
Tu tem uma loja? Então o jogo vai ser resumidamente vai ser isso, vai ser um RPG tático focado em montar decks, né? Jogos de cartas aí. Então, tendo as cartas mais fortes, melhor vai ser o combate. Ok, loja de runas. Não tenho grana nenhuma. Eu tinha, né, na verdade, mas eu perdi tudo, né? Tá. Deixa eu ver se tem jeito de encher alguma outra coisa aqui. Ah, tem bastante NPC aqui. O certo é ir conversar com todos, né? Mas eu vou. Bom, continuar dando umas duas olhadas aqui, ver se tem alguma coisa essencial. Se não tiver, a gente vai embora. Aqui. Pra ver o negócio ali também. E aqui, tá fechado. Ok. Ah, beleza. Recuperamos nossa grana. Ok. Bom, mas aí, galera, o que vocês acharam desse joguinho? É da hora, não é? É bacana, não é? Vale a pena jogar, não vale a pena jogar? Eu acho que, na minha opinião, bem da hora. Vale a pena dar uma jogatina boa, porque é um jogo que realmente vai distrair bastante por ter esse tanto de coisas aleatórias, né, também nele. E por ser um jogo de dungeons, ele vai ser também, vai ter bastante inimigos, né. E ele não é um jogo pesado, é um jogo até leve, tá, então deve rodar super de boa, até em notebook, acredito eu. Então, eu acredito que depende mais aí do gosto de vocês, né? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Ou não, não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Dá uma fazinha pra nós. Então é isso aí. Eu sou o Hitokiri Sonic. Falou, até mais. Sayonara.